conhecer mais uma obra de arte de Van Gogh. Sabemos que ele gostava de observar as cores da natureza. Vocês lembram do artista Vincent Van Gogh? Vamos lembrar? Van Gogh era um explorador, apreciador das Cores da natureza é a página do nosso material Giro Olhar. Vicente inspirou-se nas flores em muitas de suas pinturas. Veja quantas formas e cores. Agora olha só a obra Girassóis de Van Gogh. Perto de um girassol de verdade. Olha o amarelo aí! Essa obra de Van Gogh chama-se Rosas. Veja a pintura perto de uma rosa de verdade. Essa rosa é cor-de-rosa. Van Gogh gostava de observar. As flores e suas cores. Olha só essa obra. Chama-se Íris. Observe a obra de Van Gogh Íris perto de um jardim de flores íris. De verdade. Olha o roxo. Agora observe esses quadros de vasos de flores. Quantos quadros de flores você está vendo? isso mesmo quatro quadros de flores Com seu dedinho mostra qual é o quadro de girassóis que Van Gogh pintou. Parabéns! Você indicou esse quadro? Então acertou: Você? Foi muito atencioso. Gostaram de conhecer essas obras? Eu gostei. Cada quadro lindo. Vocês perceberam que as flores foram pintadas em vasos? Flores em vasos são usados para ornamentação de mesas, ou seja, para enfeitar a mesa para deixar as mesas bonitas. Devemos cuidar da natureza e respeitá-la. Não se deve, gente, pisar nas plantinhas, estragar ou arrancar que seja uma florzinha. Tem que cuidar desses lugares. O canteiro do colégio, do seu prédio, o jardim das suas casas. Essas flores em vasos geralmente são são cultivadas para essa finalidade de enfeitar ou dar de presente. Então, não vamos destruir a natureza, vamos amá-la e respeitá-la. Devemos cuidar e respeitar a natureza. Com o seu dedinho, indica o desenho que demonstra a atitude adequada que devemos ter com o lixo o nosso ambiente. Muito bem. É o desenho 2. Devemos jogar os lixos na lixeira e não jogar na natureza. Precisamos preservar as plantas e as flores. Novamente com o seu dedinho Indica o desenho que demonstra a atitude adequada que devemos ter com as plantas e as flores. Parabéns, é o desenho 1. Um. Devemos cuidar com carinho das plantas, regando e mantendo o ambiente limpo. E não arrancar as folhas e flores. Para divertir um pouco, peça para um adulto acessar esses links para ver alguns vídeos de cantigas de flores e cores.